Tentei diversas vezes fazer muda da minha Kalanchoe Fantastic usando a haste floral. Depois de muito tempo, consegui a reprodução das mudinhas pela haste. E eu sempre ensinei vocês a aplicar o meu fertilizante queridinho que todo mundo pergunta depois de fazer a decapitação, seja dos caules ou na haste floral, assim como eu mostrei no vídeo. E esse fertilizante líquido foliar eu aplico nos caules das plantas e na haste floral até desenvolver os brotos e os brotos ficarem um pouco grandinhos. Desse tamanho igual a Kalanchoe Fantastic, eu já paro de fazer a aplicação e começo a aplicar o fertilizante químico diretamente no substrato. Assim ajuda no desenvolvimento mais rápido das plantas e olha só o tamanho que estão essas Kalanchoe Fantastic. Aplicando a cada 20 dias, você vai dar o alimento que a planta necessita, assim ela vai ficar nutrida, vai crescer linda, forte e saudável e super resistente. Fala pra mim nos comentários se ela não está um escândalo de lindo e vai ficar ainda mais, hein, meus amigos, que essa planta cresce bastante.